When we first came here, we were cold and we were clear. With no colors on our skin, we were light and paper thin. And when we first came here, we were cold and we were clear. With no colors on our skin, till we let the spectrum in. Say my name, and every color illuminates. We are shining, and we'll never be afraid again. Say my name, and every color illuminates. We are shining, we'll never be afraid again. Fala galera da Yes Wedding, sou a Sofia Abraão. A gente está concluindo esse ensaio maravilhoso. Estou muito feliz. Muito obrigada à revista pelo convite, eu amei participar. Até a próxima. Um beijo. Tudo que é feito com amor é sempre especial. Agora, quando é feito com amor e por profissionais extremamente competentes, acontece o que aconteceu com esse editorial. Foi uma coisa incrível, linda, de uma energia muito especial e eu estou extremamente feliz com o resultado. De tudo que a gente produziu. Quarta edição da revista Yes Wedding saindo. Conto com vocês para estar com a gente no site, que é diário, porque a revista é uma vez por ano. O site é todo dia, Instagram, Facebook, @YesWedding. Vem com a gente. Obrigada.